Cara, precisa de graveto seco, cara. Carvãozinho aí, ó. Tá verde essa porra aí. Nossa senhora. Esse graveto vai ser difícil, cara. Fazer o seguinte, mano. Deixar o bombril. Putz, acho que não tem bombril. Joga embaixo desse bombril aí, né? Aqui, ó. Deixar o bombril aqui. Isso. Tentar pegar no papel e depois jogar essa porra em cima. Anda vendo. Esses galhos não estão pegando muito fogo. Daqui a pouco eles pegam. O Duro já queima as apostilas dele ali. Ó, agora vai vir grande o fogo. Ah, sim. Vou começar já a deixar uns... Cuidado pra não apagar. Se quiser, precisa de graveto, cara. Aqui, ó. Você pegou aqui, ó. Pegou Tá garantido. Se pegou em tudo isso, então esse daqui vai estar de boa. Ai, vai apagar. Não, tem papel ainda pra queimar. Fora que tá úmido. Cadê o... Vai, empresta um pouquinho pra gente. Segura por gentileza. Segura. Cara, vamos tentar manter isso aqui, meu. Aqui, ó. Afasta aí. Ai, Jesus. Não. O caralho, calma, bicho. Por que, meu? Ele tem que esperar secar um pouco, cara. Não tô fazendo nada, meu. Você não vai explodir essa porra ainda. Cuidado, deixa eu até sair de perto. Peraí, eu vou deixar essas gravetas aí que eu queria esse dog. Filha da puta, calma, velho. Aí, cara. Tem que esperar fazer brasa, meu. Não, mas era esse toco aqui que queria jogar. Eita porra! Ah, agora pegou em Deixa os tudo. galhos secos assim mesmo. Isso. Cadê os outros? Aqui, ó. Esse aqui já deixa assim. Por gentileza. Que isso? Ó. Só esperar pegar nesses grandes aí já era. A pederneira velha funcionou. Que nem uma brasa. Ou vou pôr até meu tênis ali do lado, aqui, ó. hein, pra secar. Como? Seca, será? Seca. Ô, pode parar de filmar aqui? Pode.